vou dar o corte. E morreu. Ui. Mas o que é isso que está aparecendo aqui? Socorro! Olhe só pra você. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. Descansar, né? Hã? Meu Deus do céu, Berg! E morreu. Heavy machine gun! Oh, shit! Here we go again.